Pessoal, estamos indo aqui para Água da Onça aqui com a Dona Maria ali, ó, a Dona Ana, a Dona Divina e a Dona Maria oficial aqui, ó. Fernando no piloto. E a gente está indo pro rancho aí do Divinópolis, Divinão. E nós vamos dar um pulo no tio Onofre aí. Beleza? Curte o vídeo aí. Deixa um like e se inscreve no canal aí. Vamos lá. Vamos ver, a gente veio aqui pegar umas mangas aqui, ó, que bonita a paisagem, ó. Chegando na fazenda aqui do João e da Lia aqui. Da Ana Rita, é. Chegou, vai pro perto do mundo. E aí, Der? Tem arroz com feijão aí? Olha o cebola aí, ó. Né, vem comer uns peixes que eu vi no Facebook do cebola aí. Tá feitinho os peixes lá, cebola? Tá assado ou não tá? Tá cheio. Vamos ver aqui, ó. Aqui é pescador, hein? Olha as ferramentas aqui, ó. Só pescador do bom, ó. Esse aqui é o... Eu vou colocar depois na... Depois no vídeo eu vou colocar os peixes aqui que ele pegou, eu e o Diego aqui pra vocês darem uma olhada, beleza? Aí, ó, Diegão, você faz que eu vou pro Paraguai e nunca compro uma arma. Aí, aqui arrumei aqui, ó, no Paraguaizão, hein? Essa é top de linha, hein? Tio Norf. O Derfo tá reformando. É, olha o Derfo. O Derfão aí. Angélica. Divino. Tudo bem? Vou mostrar ali a outra casa ali. É. Que lindo. Ah, que legal. Tá calor, hein? Olha a casa do João e da Lia aqui, ó. O Davi que construiu essas casas aqui. São de madeira. São casas aqui bem das... Como que era antigamente, ó. Tá vendo? Tipo aquelas casas dos colonos lá no Paraná, ó. E aí, João? O João hoje é vovô coruja hoje, João? É isso aí, depois nós vem comemorar e tomar um vinho aí. Aqui, ó, agora nós tá chegando no rancho do Divino. Aqui, ó. Essa aqui é a nossa tia Divina aqui, ó. Tô curtindo ainda. Toda vez que eu venho aqui, ela fica me aturando, ó. Dona Maria. Né, tia? Eu vou lá ficar enchendo o saco, você, né? Não, imagina. Não é ficar, não? E ela tá com feição bonita, né? Ó, essa aqui é a Tonha, esposa do tio Divino aqui, ó. Esse aqui é o Garanhão aqui, o Garanhão. Mostrar os porcos aqui do tio aqui, ó. Opa, segura, firma o taco. Maracujá aqui, ó. Os maracujá, vamos lá. Olha o porquinho aqui, ó. Plantação de churrasco aqui. Tem mais um aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha o outro. É. Aqui, ó. Um mandiocal aqui do tio Divino. Aqui, ó. Aqui passa um riozinho aqui que vem lá de Tarumã. Meu tio plantou um milho ali, ó. Tá vendo, ó? Aqui dá, plantou um milho ali. Né, vamos lá embaixo. Aqui tem uma plantação de arroz. Vamos lá. Aqui, meu tio. Aqui a plantação de arroz aqui, ó. Tava contando pra eles aqui que esse plástico aqui, ó. Água da aldeia. A gente... Eu tinha 9 anos de idade. Isso faz mais de 30 anos.
né, foi soltar, tinha um jacarezinho. Eu nunca tinha visto. Pensa num cara que se mijou todinho quando viu o jacaré. E aqui, ó. E lá a água vai lá pra baixo. Aqui ela vai limpando, ó, que legal. Plantação de arroz aqui fica tudo alagado. Ó o milho do tio lá. Não, até parece de brinquedo. Tá, calma. Fica aqui. De brinquedo, né? Eita, hein. Parece um camaleão, né? Esse é o lagarto. E aqui ele dá um pinote. É, tá paralisando. Olha o gado do tio Divino aqui, que cria os bois deles, né, agora. Aqui, ó. Aqui, ó. Pescar um bacu aqui, filho. Pescar um bacu? Pescar um bacu é bom, tá aí. Aqui, ó. O primeiro tanque aqui. Pocinho aqui de traíra aqui, ó. Berto tá pescando ali, ó. Aqui a única coisa que nós pega aqui é pernilongo. Pernilongo tem de quilo, tá até pesado. Volta de manga lá. Tem uns patos aqui, ó. Uma marrequinha aqui. Vou mostrar. Oxê. Chegou um pigu aqui também, ó. Olha o tamanho do pigu ali. Rapaz, olha o tamanho do bichão. Oh. Aqui, ó, achei que é um jacaré. Olha os patinhos, que legal. Olha que bonitinho. Os patinhos. Olha que legal. Esse jatinho de pato. Aqui, o piruzão aqui, ó. Olha o pigo aí. Esses quatro são animais, tá vendo? E aí, vambora agora. Chega por hoje, Fernando.